isso vai ficar pra história. A história dos meus netos, dos meus bisnetos. A história que vocês podem contar. Contem que a história, a casa é nossa. Olha quem tava duvidando, olha o povo aqui, ó. Olha aqui o povo. Olha a multidão que ainda falta chegar, gente. Olha lá em cima. Não para de ter tiro de borracha. Mas não importa, nós vamos invadir. Nós vamos invadir. Primo, eu nunca imaginei subir a rampa. Eu tô subindo a rampa, primo. Olha que coisa mais linda, primo. Olha isso, primo, olha isso. Às 3 da tarde, estão aqui. Dá uma olhada. O povo não aguentou, não. Ó, nós estamos no palácio aqui, ó. Ó, graças a Deus, três minutos. Mas eu vou subir aqui fora. Ó, ó, o pessoal ali, ó. Ó. Muita gente lá fora, pessoal. A polícia não conseguiu conter o povo. Não conseguiu conter o povo. Quebraram as janelas, quebraram tudo. Entraram dentro da casa, quebraram tudo, tudo. Eu sabia, liga o botão aqui. Gente, ó, colocaram fogo aqui, ó. Brasília é nossa! Porra! Muita fumaça.
É de lá, é desse lugar de cima. Mas aí não tem problema. Gás com massa? É, extintor. Quebraram a mesa. Quebraram aqui tudo já. É aqui que fica o presidente? Lá no céu. Acho que é no outro andar. Onde fica os vidros verdes? Os verdes e a vida. Muita fumaça. Aí a sala do Xandão. Sala do Xandão. E foi pro papau. Regaçou tudo, filho. Só com o pau. Tem que aterrar. Aí. Ó a salinha deles. Tem até cerveja e tudo aqui no freezer, ó. Fala doce, pega doce pra nós. Pega doce aí, meu amigo. Pega doce, pega doce. Olha lá, ó, dois doces aí, ó. Doce, pega lá, mais dois lá, ó. Pega doce aí, ó. Olha a bolacha. Pega aí, pega aí, pega aí. Sabonete, eu tô dizendo. Quem que é? Até bolacha tem? Vamos olhar também. Tira mais uma, né? As trouxas, né? Deixa eles. É a polícia, chegou.